0, J1. Ao meio-dia. Aí por cobertura no golaço, no travessão! E o Vizão, né, pegou muito bem na bola, Elenilson. Ian, boa bola na direita, tem liberdade o Elenilson. Agora já chegou o marcador. Tenta driblar, tenta o drible, tocou lá na área, pintou a chance, olha o gol! Gol! Meia hora nesse primeiro tempo, aí o Elenilson. Tentou o cruzamento, aí a bola ficou na área, bola batida! Gol! Olha o Palmas aí dominando pela esquerda, aí o Elenilson girou na frente do marcador, puxou pro pé direito, tentou bater, a bola sobrou, a bola batida! Gol! Aí o lançamento do Rian, condição legal. Aí cruzamento na segunda trave, olha a puxada, vai pintar o golaço, espalma ali! Olha o Rian, recupera para o Palmas e toca na esquerda com o Elenilson. Vai arriscar de fora uma curva. Que defesa do goleiro Danilo! Bernardo, aí Bruninho, Elenilson, boa jogada, aí Elenilson, jogada individual, o cruzamento, o Bruninho vai fazer o segundo, bateu travado na hora do... E posse de bola para a equipe do Tricolor da Capital, aí o Elenilson... Olha o Palmas aí, olha o Thiaguinho, bateu pro gol, espalma o goleiro Júlio César. Um rebote lá pro Guilherme. O cruzamento, levantou lá pra área. Vai chegar o Elenilson. Tenta o drible. Perdeu, se recuperou, tocou pra trás. Aí bola levantada na área, boa posição, dominou, bateu na trave, voltou a bola. Aí o Rian apertando. Carlos Dias, cochilou, perdeu. Foi esperto. Aí o Rian, o capitão, toca na frente. A Cioli de primeira. Elenilson tem a chance de bater pro gol. A bola passa à esquerda. Who you take me for? One of them dumb silly broads. I used to give me my all. But now the love done gone. Guilherme tenta botar na frente. Quando o Elenilson cruzou pra boca do gol, falhou o goleiro. Really though, what you take me for? Some silly rogue, nearly hillbilly hoe.
we super throw. I'm done with y'all. Ain't nothing you can say or ever do. I took you back again and again. You proved me wrong again and again. I left you the day I met ya. Enough is enough, it's all.